Olha aí, galera. Estamos chegando aqui no povoado Tataíra. Aqui é a Tataíra, eu acho que aqui ainda é TO ainda. Tocantins ainda. Aí ali na frente deve ser a divisa TOGO. Então aqui é o povoado Tataíra. Eu não sei, eu acho que aqui não é cidade, eu acho que é município ali do de Araguaçu. Eu não sei se é cidade aqui. Pode ser uma cidadezinha pequena, né? Aqui no Tocantins tem muita cidade pequena. Pois é, e aí nós vamos seguindo em frente agora, passando aqui pela Tataíra. Vamos em busca do São Miguel do Araguaia. GO 164, já tá no Goiás já. Já estamos no Goiás, já é a GO 164. Aqui já é o Goiazão já, galera. É o estadão do Goiás, como diz os goianos. GO 164. Pois é, galera, a gente mostrando aqui agora o estado do Goiás. E aí nós vamos seguindo em frente aqui. Daqui a pouco a gente volta de novo com vocês aí no canal do Raimundo Vieira. Valeu aí, tchau.